aguardando dobrar meus joelhos. Pois providências lá de cima, meu Deus tem pra mim. A prova chegou, aqui na terra se fechou, pensei em desistir. O deserto era tão grande, a muralha era gigante, não dá mais pra seguir. O inimigo aplaude, faz festa e comemora, e diz assim: cadê o Deus que ele adora? E essa história fica linda aqui, meu irmão, quando o Senhor chega na situação e fala pra Moisés: o que tu tem nas mãos? E ele diz: Senhor, apenas um simples cajado. Olha aí, Senhor, estamos rodeados de tantos inimigos para nos matar. Moisés, a saída agora é me obedecer. Toque nessas águas e você vai ver que teus inimigos é quem vão morrer. Eu sou grande, eu sou Deus do livramento. Acalma a tempestade e ordena ao vento. Zelo por meu povo em todos os momentos. Então não se desespere quando a prova chegar. Faço mover rios, abro até o mar. Faço do meu jeito, meu nome é Jeová. Estão seguindo. E agora, Senhor, a perseguição continuou. Não podemos recuar. O caminho é muito longo e o povo é numeroso. Veja o que vão nos tragar. A tensão tá aumentando, corações angustiando. O que vamos fazer? Deus diz pra Moisés: é só me adorando, adorando. Moisés, o milagre agora vai se completar. Como já te disse, abro e fecho o mar. Não tem inimigos que vão me parar. Eu sei que já colocaram o rosto no pó. Não tem rei, não tem grande, não tem faraó. Faço do meu jeito, porque eu sou maior. Eu sei que já colocaram o rosto no pó. Não tem rei, não tem grande, não tem faraó. Ajo no impossível, porque eu sou maior.